Fala aí, galera, tudo bem com vocês? É o Nari. Dessa vez a gente tá aqui do Scrynjet pra jogar um mapa aqui. O criador falou que é difícil, hein, manos. Olha o tanto de coisa que tem pra fazer. Cê é louco, mano, solta o foguetão e só bora. E agora, o que é pra fazer aqui? Pra voar. Mentira, eu voei na direção do checkpoint, mas eu não peguei. Ah, o check ele tá bem dentro da paradinha lá e ele deve estar um pouquinho mais alto, galera. Vamos esperar um pouco mais e... Não, inclinei pouco. Ó, vou esperar depois dessa paradinha aqui, ó. Um pouquinho próximo aqui, foi. Ai, desgovernou tudo. Agora foi. Não, certinho. Certinho. Quase foi errado. Quase passei a parada. Você é louco, mano. Já tem 4 pessoas que passaram. Tem uma plaquinha aqui. O que tá escrito na plaquinha? Entendi nada. Vambora. Aqui só vou meter o pulinho. Putz, ali acho que também é só pulinho, hein? Vambora. Ih, mas não vai alcançar. Tive que dar restauradinha safe. Eita. Não me planejei. Calma. Calmou. Isso, garoto. Nossa, galera, muito bom. Encaixamos gostosinho. Nossa, tem que sair ali. Entrei? Mas tô sendo Entrei e fui expulso. Bora. Ah, moleque. Agora foi. Agora foi com gosto. Dá licença aí, meu parceiro. Ai. Filho da mãe. Bora. Beleza. Antes eu tava todo me batendo. Nossa, tem mais um. Eita. Controla. Beleza. Solta o foguetinho. Foguetinho pra nós. Beleza. Nossa, a gente vai ter que alcançar ali. Mano, eu vou tentar ir direto. Nossa. Caraca, eu passei. Blim. Não pode passar muito, galera. Deu bom. Pula. E agora, será que vai? Nossa, bateu nos meteoros. Pô, acho que eu vou por cima dos meteoros, galera. Vamos por cima. Agora eu só tenho que parar o carrinho aqui. Para de bico. Beleza. Caraca, deu bom, hein. Vambora que a rapaziada tá ligeirada. Ligeirada, tá ligeiraço. Vou chegar aqui, ó. Vou chegar agora. Cadê ele? Eu vou parar ele aqui ainda, fica vendo. Opa! Aí, ó. Beleza, agora a gente tem que subir novamente. Eita, pega. É isso mesmo? Nossa, era só para ali. Isso. Boa, meu garoto. Tô vacilando aqui, ó. Já tô em segundo. Caraca. Cadê ele? Ih, foi embora. Ô, louco. Vambora, galera. Ele deve estar ali na frente. A gente alcança já. Vambora. Aqui, ó. Eita. Olha como o negócio escorrega. Eita, pega. Será que vai? Nossa, foi muito. Pega. Pegou. Próximo check. Parece que é o mesmo esquema. Bora. Beleza. Mano, acabei de passar roubando. Caí certinho aqui. Nunca pensei que eu faria isso. Mas a galera faz. Quem sou eu, né? Pra criticar. Bora, galera. Ai. Nossa, que porrada. Pega. Pegou. Ainda bem que eu não recebi. Vambora. Solta o foguetão. Olha o looping. Será que solta mais?
Pra lá? Nossa, será que eu consigo travar? Calma aí, vou parar aqui. Eu vim daqui? Acho que eu vim daqui. Vamos voltar pra lá? Acho que eu consigo voltar, vou tentar. Vamos ver. Calma aí. Nossa, deveria ter pulado. Pegou embaixo. Calma aí, deixa eu ver o que tem que fazer aqui. Joga pra cá. Trava, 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 trava. Droga! Mano, peguei por baixo o negócio. É, deu certo. Que roubo cagado, hein? Que roubo cagado. Nossa. Caraca, eu pensei que ia bater na hélice. Nossa, acho que é pra eu voar ali, né? Voei demais. Eu vou ter que voltar na rampinha. Vira. Foguetão. Mandamos o foguetão. Mandamos o pulão. Nossa, a continuação tá ali, ó. Foi pouco. Vamos ver se vai certo agora. Eu restaurei, soltei o foguete, fui bonitinho. Tô com a impressão que não vai. Deixa eu ver se inclinado assim vai. Caraca, inclinado foi, mano. Olha. Olha. Pula. Agora eu só tenho que acertar esse checks. Nossa, foi muito, mano. Pegou, caramba. Beleza, agora que eu peguei, pra onde eu vou? Beleza, restaurou aqui. Vamos pra essa rampa. Tá lasqueira. Mano, já me alcançaram. Eu acho que já me alcançaram. Calma. Vai. Beleza. O final. No céu. Ah, moleque. Esse mapa não é tão difícil, galera. E a gente tava errando em algumas partes, mas quando passava, beleza, tranquilo. Finalizou em 14 minutos 54. E como esse carro pula e voa, tem parte que dá pra improvisar, né? Mandar aquele robinho. Enfim, galera, vou finalizar o vídeo por aqui. Tamo junto, é nóis. Fui.